Tá aí o Azevedo. Olha o Azevedo na grande área. Sai no. Azevedo. Liberta a jogada do Azevedo. Bola lá no outro lado. Que frieza do Azevedo, hein? Aqui atrás, Azevedo de primeira, cruzamento na grande área. Lucas, o que entrasse com o Azevedo. Aqui na frente chega a marcação forte, Azevedo lá em cima de cabeça.
Chega a marcação do Azevedo para cima. A bola com o Azevedo. Deixa a curtinha com o Lucas.